Boa tarde. Segunda-feira, 13 de maio, o Band Cidade Primeira Edição mostra que 2 anos depois de uma lei proibir a circulação de caminhões, Jacareí ainda enfrenta problemas desse tráfego de veículos. Rodovia Rio Santos fica quase 4 horas interditada por causa das chuvas que atingiram a região no fim de semana. E também o cultivo de hortas comunitárias em São José dos Campos. Esses são os nossos destaques. Quase 2 anos depois de uma lei proibir o tráfego de cargas pesadas em ruas de Jacareí, a circulação desses veículos caiu 40% na cidade. Mesmo assim, 4 mil caminhões ainda circulam diariamente no município. Os que entram de maneira irregular e tentam fugir do pedágio na Dutra, que custa R$ 6,70. Só que as somas dos prejuízos trazidos pelo tráfego desses veículos na cidade são altas e a conta fica para os moradores. Vamos ver. Para os motoristas de Jacareí, trafegar em vias como a Avenida São João não é nada fácil. Remendos por aqui não faltam. Os buracos e as rachaduras no asfalto são comuns em praticamente toda a extensão. É ruim para nós, né, que usa a rua todo dia, a cidade todo dia, cheio de buraco, né? Detona até o carro, né? E a gente acaba que demorando mais para chegar aos destinos. Se o asfalto não tá bom, o trânsito não flui bem. A situação acontece porque diariamente a via recebe tráfego intenso de caminhões de grande porte. E muitos deles entram na cidade apenas para desviar do pedágio da Via Dutra, que cobra R$ 6,70 por eixo. Essa foto, cedida pela prefeitura, mostra que além de danificar o asfalto, os veículos de grande porte também estragam a sinalização. O tráfego interno da cidade, ela é preparada para caminhões de menor porte, tanto é que ela é sinalizada para isso. Mas, infelizmente, esses caminhões que fogem do pedágio se aproveitam, né, da madrugada para poder transitar nessas ruas proibidas e causar esse prejuízo para Jacareí. Desde julho de 2017, o transporte de cargas em Jacareí está restrito. Um decreto feito pela prefeitura estabeleceu vias e horários específicos para as carretas com placas de fora circularem na cidade. Os motoristas que precisam percorrer fora das rotas têm que se cadastrar junto à prefeitura por meio de um aplicativo. A fiscalização é feita pelos agentes de trânsito nas ruas que costumam ser rotas dos caminhoneiros que desviam do pedágio. Se algum veículo irregular for flagrado, o condutor é penalizado com uma multa. A infração média custa R$ 131,00 e prevê 4 pontos na carteira de habilitação. Antes da restrição do tráfego de cargas, cerca de 7.500 caminhões entravam na cidade por dia. A prefeitura estima que o número tenha reduzido para aproximadamente 4.300 veículos de carga por dia. Mesmo assim, a situação ainda não chegou ao considerado ideal pela prefeitura. Essa diminuição mostra que existia um grande número de caminhões que entravam aqui e que não vinham fazer nada a não ser deteriorar e causar todos esses prejuízos. O foco é separar o joio do trigo, aqueles caminhões que entram para se aproveitar da cidade para furar o pedágio e causa os prejuízos que a gente já falou, e os caminhões que trabalham para fornecer e trazer riqueza e serviços para a cidade. E durante o domingo, moradores da região central de São José dos Campos flagraram o sobrevoo de 2 aviões. Um deles caiu sobre a rede elétrica da rua Francisco Rafael. A concessionária EDP foi acionada para retirar o objeto, mas não houve necessidade de interrupção no fornecimento de energia. De acordo com os bombeiros, ninguém ficou ferido. Soltar balões é crime, com pena de 1 a 3 anos de detenção e multa. E por causa das chuvas, o atendimento de fisioterapia do Centro de Reabilitação da Costa Sul, em São Sebastião, está suspenso hoje. O salão ficou alagado e alguns equipamentos danificados. Segundo a SOMAR Meteorologia, choveu nas últimas 24 horas em São Sebastião 96 milímetros. Famílias tiveram que ser removidas de suas casas, mas a maioria retornou após o temporal. Apenas uma família de Maresias foi encaminhada para assistência social. Vamos conferir. A chuva também deixou vários pontos de alagamentos e quedas de árvores por toda a cidade. Na costa norte de São Sebastião, a rua Nereu Canto do Mar teve parte da pavimentação arrancada e na costa norte, a força da água arrancou bloquetes da Avenida Doutor Yojiro Takaoka em Toque Toque Pequeno.
Na rodovia Rio-Santos, entre os quilômetros 137 e 141, altura de Guaicá e Maresias, a Defesa Civil registrou 5 quedas de árvores, queda de um poste de energia, além de um deslizamento de grande porte. A rodovia Rio-Santos ficou interditada por quase 4 horas. O tráfego foi liberado às 6 da manhã, mas opera no sistema pare-siga, na altura do quilômetro 151, em Maresias. E agora a previsão do tempo. Ainda há previsão de temporal para as cidades da região. Na Serra da Mantiqueira, a madrugada registrou mínimas de 14 graus em Campos do Jordão e Santo Antônio do Pinhal. Para hoje, as máximas chegam a 20 graus nas duas cidades. Em São José dos Campos, a temperatura vai a 28 graus. E em Aparecida e Cachoeira Paulista, máximas de 29 graus. Em Arapeí, os termômetros registram 28 graus. E no litoral, máximas de 29 graus e possibilidade de chuva em Ilha Bela e São Sebastião. Hoje, em Monteiro Lobato, as máximas chegam a 20 graus e na terça-feira o termômetro cai um pouco e alcança 18 graus. Em Caraguatatuba, máxima de 29 graus na segunda-feira. Amanhã, a frente fria avança e as temperaturas ficam em 27 graus. Primeira parada no Band Cidade, depois do intervalo eu mostro as hortas comunitárias que ganham cada vez mais espaço em São José dos Campos. Agora, uma em um, fica com a gente, o intervalo é rapidinho.